Nossa geração tem nas mãos a chave para um futuro melhor. Temos no coração objetivos claros: água boa, alimento de qualidade e energia limpa para todos. Nós temos a solução na ponta da língua. Sustentabilidade. Saiba sempre mais e multiplique boas atitudes. Ajude a preservar o nosso meio ambiente. Apoio RPC TV Cataratas.